começa a gravar. Aí quando terminar, deixa 3 segundinhos. Aí você fala primeiro round. Aí tira o pau, pausa, faz um vídeo só. Aí começa, aí você fala início do segundo round. Pedimos que você tenha que ficar em próximo vídeo, por favor. O vídeo tem que ser respeitado.
Jesus.